temos connosco hoje o professor catedrático de British Columbia, José Carlos Teixeira. Professor, é especialista em múltiplas áreas, migrações, formações comunitárias, empreendedorismo ético, segregações de classe, enfim. Temos aqui pano para mangas. Sei também que a sua maior área de interesse é a comunidade luso-canadiana, que nos interessa muito, precisamente o nosso público. E, portanto, teremos aqui em frente, certamente, uma conversa muito, muito rica. Gostaria de começar por falar, em primeiro lugar, sobre este efeméride, o Canada Day, que é frequentemente chamado o aniversário do Canadá. Portanto, é, sem dúvida, uma data de muita importância para o país, mas gostava também de focar esta data na comunidade luso-canadiana. Portanto, a minha primeira pergunta é: que importância é que diria que esta data tem para a comunidade portuguesa residente no Canadá? Obrigado, em primeiro lugar, pelo convite. Sim, com muito gosto, irei compartilhar contigo alguns dos meus conhecimentos e resultados de estudos que tenho feito. Em relação a esta pergunta, é importante pôr o Canadá em contexto. O Canadá é um país de imigrantes. É um país multicultural, adotou a política do multiculturalismo no princípio dos anos 70. É um país aberto à imigração, incluindo refugiados. Um em cada cinco canadianos é imigrante, nascer fora do Canadá, o que dá uma percentagem de quase 22% da população total. O Canadá é um país jovem. É um país jovem, não tem nada a ver com Portugal, um país com quase 900 anos, com uma história, com uma geografia, com uma cultura riquíssima. O Canadá é um país jovem e portanto, é dentro deste contexto que, quando se fala do Dia do Canadá, é um dia importante para todos os que cá nasceram, como também é um dia importante para aqueles que estão fora. Portanto, o Dia do Canadá é um dia importantíssimo, não só para os que nasceram no Canadá, como para todos aqueles que adoptaram o país como a sua segunda pátria. Em relação à comunidade portuguesa, há uma comunidade relativamente jovem. A imigração começou no princípio dos anos 50 e cada vez mais as novas gerações veem o Dia do Canadá como um dia importante no calendário anual. Temos o Dia de Portugal, que teve lugar há relativamente pouco tempo, mas também o Dia do Canadá é um dia importante e nós temos que tomar em consideração que já temos quatro gerações. E essas quatro, somos um país, temos a felicidade de termos quatro gerações ainda vivas. Primeiras gerações nascidas em Portugal, segundas, terceiras e quartas gerações já nascidas no Canadá. O grau de integração dessas novas gerações está-se a fazer cada vez mais e melhor. E, portanto, é natural que o Dia do Canadá tenha um sentido muito, muito especial para muitos membros da nossa comunidade. Claro que há aqueles que conseguem, ao mesmo tempo, se aproximarem da cultura portuguesa, mas ao mesmo tempo eles não podem negligenciar nunca a sua integração no país de acolhimento, que é o Canadá. Portanto, o Dia do Canadá é um marco importante para este país jovem, que é o Canadá. Falou aqui da questão do Dia de Portugal, enfim, junho também é o mês no Canadá da herança portuguesa. Diria que estas datas, enfim, que remetem à cultura portuguesa, são especialmente importantes para a comunidade, no sentido de manter a sua identidade de origem? Sim, a Parada de Portugal, aliás, é uma das mais importantes na cidade de Toronto. Os portugueses conseguiram, ao longo dos anos, pôr de pé uma parada, não sei se já tiveste a oportunidade de ver vídeos desta mesma parada, uma parada riquíssima. É uma manifestação sociocultural, na minha opinião, das mais importantes que se realiza por parte de comunidades étnicas em Toronto. E a vez a parada como um elo de ligação, como uma ponte que liga os portugueses residentes, neste caso em Toronto, no Canadá, ao país de origem. Portanto, Portugal, como disse, é um país com uma história, com uma geografia, com uma cultura riquíssima. E essas paradas são essas pontes, são esses elos de ligação, porque ao contrário de Portugal, o Canadá, nós portugueses estamos dispersos um pouco por todo o país. Há portugueses concentrados em Toronto, mas há portugueses dispersos um pouco por toda a grande região
da Toronto. E há comunidades dispersas que não têm esta oportunidade única de ter uma parada onde a música, onde o folclore, etc. Este ano foi cancelada, não é verdade? Infelizmente. Pois, este ano foi cancelada pelas razões que nós todos conhecemos, mas eu continuo a pensar que a Parada de Portugal é uma ligação fantástica, não só para as primeiras gerações, mas penso é cada vez mais importante para as novas gerações, segundas, terceiras e quartas. E é bonito estar presente em Toronto e ver através daquela Down the Street os milhares de jovens com bandeiras canadianas, bandeiras portuguesas, bandeiras das regiões autónomas, com camisolas Portugal ou com camisolas dos seus clubes desportivos únicos. Há um colorido ali, há um colorido tão bonito que eu acho que se deve manter porque realmente há uma ponte fantástica. A nossa mátria, eu digo sempre, é o país onde nascemos, Portugal. Portugal é a nossa mátria. E o Canadá passa a ser a nossa pátria porque foi aquele país que nos acolheu e acolheu bem. O Canadá tem a reputação de ser um país, na minha opinião, dos melhores do mundo, que trata bem os imigrantes que aqui chegam e tentam integrá-los da melhor maneira possível. Não quer dizer que não haja problemas de integração dos nossos imigrantes no Canadá, não quer dizer que não haja problemas de discriminação que nós poderemos abordar aqui, mas o Canadá é um dos países mais abertos e não é por acaso que na década de 70, no princípio dos anos 70, fomos o primeiro país a adoptar a política do multiculturalismo, que tem por objetivos principais encorajar as comunidades étnicas a preservar a sua língua materna, a sua cultura, etc. Muito bem. Essas são questões que eu vou querer certamente abordar nesta entrevista. Antes disso, ficamos aqui ainda um pouco na comunidade luso-canadiana e também nesta ligação às origens, que é curioso observar na comunidade luso-canadiana. Existem muitos clubes, existe realmente este esforço pela manutenção das tradições. Mas acha que isto é um traço transversal a toda a comunidade ou acha que há luso-canadianos mais ligados às tradições do que outros? Sim, isto é uma pergunta muito interessante que me fazes. E se a Teresa me permite, eu publiquei um livro da Portuguese in Canada com o professor Vida da Rosa, e só para dar uma ideia da força da nossa comunidade espalhada de costa a costa no Canadá, porque hoje temos portugueses em Toronto, é verdade, a maioria está em Toronto, seguinte, a cidade de Montreal, mas temos portugueses também na cidade de Vancouver, perto do Pacífico. Estou na Colômbia Britânica, eu estou a 4 horas de voo de Toronto e nós temos comunidades muito importantes na Colômbia Britânica, temos comunidades portuguesas muito importantes na cidade, relativamente importantes, mas visíveis, na cidade de Edmonton e Calgary, na província de Alberta, temos portugueses na cidade de Winnipeg, na província de Manitoba, e temos também portugueses nas províncias marítimas. Isso para te dar uma ideia, o Canadá é o segundo país maior do mundo. Nós temos comunidades portuguesas que ao longo dos anos se estruturaram muito bem. Eu vou dar aqui alguns dados estatísticos que eu acho que são impressionantes. Em 2007, eu fiz um estudo que mostrava que havia à volta de 6 mil comércios portugueses no Canadá. Havia 211 clubes e associações portuguesas no Canadá. Havia 32 escolas em que se ensinava a língua portuguesa e havia 34 igrejas em que havia serviços religiosos em português. Para uma comunidade que chegou em 1953, eu acho que é fantástico e que mostra realmente a força, o poder da nossa comunidade de costa a costa, do Atlântico ao Pacífico. Em relação aos jovens, o que te poderei dizer, porque os jovens é fulcral, é fundamental neste processo. Se nós temos a felicidade de termos quatro gerações, o que faz das comunidades portuguesas verdadeiros laboratórios sociais para nós, investigadores, para nós académicos, porque podemos entrevistar e estudar essas quatro gerações, o que se verifica é que, em relação aos jovens, nós temos aquele grupo de jovens que eu diria que se assimilaram completamente à cultura canadiana. Ser português, falar português, contatos com Portugal são secundários. Alguns, nem os pais e até mesmo estes jovens, esqueceram-se, entre aspas, até certo ponto. E temos aquele outro grupo de jovens, que se identificam com Portugal, que se identificam com o Canadá e acaba por haver como uma dupla pertença identitária
por parte destes jovens. Jovens que, de uma maneira geral, estão a brilhar nos mais variados campos, seja no campo político, no campo sociocultural, no campo artístico, no campo académico, literário, comercial e empresarial. O problema, muitas vezes, é que nós nem sabemos que muitos destes empresários, muitos destes artistas, muitos destes académicos, etc., são de origem portuguesa. Portanto, há gente a brilhar nos mais diferentes campos. Eu continuo a pensar que esta nova geração, cada vez mais, portanto, está a ter uma maior integração, porque tem o domínio da língua oficial do Canadá, o inglês, se vive no Quebec, a língua oficial no Quebec é o francês, a obtenção de uma maior independência económica e também o acesso ao ensino superior. Agora, a questão que se põe é em relação ao futuro. Todos estes clubes e associações, até mesmo incluindo a nossa mídia, todos estes serviços, todos estes comércios e empresas, será que continuarão a ter a mesma força? Isso é uma pergunta que eu deixo no ar. Agora, o que eu tenho verificado é que eu não sou pessimista em relação a isso. E eu dou o exemplo da nossa mídia. Eu, quando estava em Toronto, deixei Toronto há praticamente 16 anos, dizia: ah, a nossa mídia portuguesa, com a diminuição da imigração portuguesa para o Canadá, vai diminuir e um dia vai desaparecer. Não, porque continuamos a ter gente que chega, cada vez em números muito menores, e o que vinha verificar é que a qualidade do jornalismo que se faz em Toronto, e até mesmo o número de jornais que se faz em Toronto, é impressionante. Eu sempre que vou a Toronto, vou, por exemplo, à Nova Era, vou lá tomar uma cafezinha, etc., e eu levo 4, 5 jornais comigo. E até mesmo a vinda do Correio da Manhã prova precisamente isso, é que nesta aldeia global, nesta aldeia global, o Correio entendeu, e na minha opinião muito bem, de que há uma continuação de Portugal na diáspora. Somos 5 milhões na diáspora, mas se tomarmos em consideração 1,5 milhões de portugueses nos Estados Unidos e 500 mil ou 600 mil que vivem no Canadá, é uma diáspora, é uma componente, uma fatia importante da diáspora portuguesa. Portanto, eu não estou, claro que houve clubes, houve associações que desapareceram, mas houve outras que apareceram com mais força, porque deram forças entre si. Portanto, são tudo questões que ficam no ar. Mas uma coisa é certa, é que, na minha opinião, nós somos comunidades em transição, não há dúvida. Do isolamento, aquele isolamento que caracterizou a primeira geração, que não teve acesso ao ensino, que veio para cá com dívidas, etc., à integração. Do isolamento à integração por parte dos mais jovens. Os mais jovens, eu diria que eles estão se inserindo aos poucos no mainstream, aquilo que alguns sociólogos já chamaram de lenta osmose da assimilação das nossas gentes. Claro que, quando se fala dessa lenta osmose da assimilação, e aqui vou repetir-me, há alguns jovens para os quais a identidade étnica constitui uma fonte de enriquecimento. E isso é interessante ver as equipas de futebol, o Ronaldo, a nossa seleção, todos os sucessos que a nossa seleção tem tido, têm sido bem visíveis nas manifestações que estes mesmos jovens fazem. Eu acho que o ressurgimento nas últimas duas décadas por parte dos nossos jovens, e para aqueles que vivem em Toronto e que vão à College e que vão à Dundas, ou até mesmo em Montreal, na Saint Laurent, sempre que há uma vitória da equipa portuguesa, são milhares de pessoas que vêm à rua. E muitos destes jovens não falam português. Muitos destes jovens vivem nos sítios mais longínquos da cidade de Toronto. Portanto, estes para estes, cada vez mais a identidade étnica constitui uma fonte de enriquecimento. E não há dúvidas de que o desporto, neste caso o futebol, e até mesmo a música portuguesa, desempenha um papel muito importante. Um outro aspecto que eu gostaria também aqui de mencionar é a questão do turismo. Portugal abriu-se ao mundo em termos de turismo. Um turismo de massas, eu não vou te dizer agora, não temos tempo para abordar, se estou muito de acordo com o turismo de massas, estou a pensar nas ilhas, por exemplo, mas não interessa. O ponto é que Portugal abriu-se e cada vez mais, eu que dou aulas numa universidade canadiana, tenho alunos portugueses que nunca foram a Portugal e tenho alunos canadianos que cada vez me fazem mais perguntas sobre Portugal, porque são cada vez mais os contactos entre canadianos com Portugal via turismo. E estas pessoas, quando regressam, trazem ainda mais perguntas e têm cada vez mais um desejo de regressar à sua terra de origem. Portanto, e há do outro lado, aqueles jovens
para os quais a identidade étnica gera conflitos. Havendo quem, por esta razão, rejeite a sua identidade étnica e a herança cultural. Portanto, isto é a comunidade em transição que estou a falar, mas isso é que, isto que está a acontecer com essas três gerações que nasceram no Canadá, acontece com outras comunidades. A comunidade italiana, que tem sido mais estudada do que a comunidade portuguesa, verificou-se precisamente o mesmo. Agora, que há sinais positivos, há na medida em que eu verifico como que uma redescoberta por parte de muitos jovens que não falam português, que perderam completamente o português já não é a língua materna deles, e que estão a tentar redescobrir o país de origem, seja Portugal continental, Açores ou Madeira, dos pais, dos avós ou dos bisavós. Eu vou com alguma frequência a Portugal, incluindo os Açores, onde tem lá os meus pais, e eu falo muito, e sempre que vou no avião, eu tento encontrar, vejo sempre jovens, casais jovens, com filhos já nascidos aqui, alguns portugueses e portuguesas casados com pessoas de outras origens étnicas, e é fascinante quando eu falo com eles, este interesse que eles têm. Muitos não falam a palavra de português, mas querem ir à terra e querem ir a Portugal. Não só para ver Lisboa, os grandes centros urbanos, mas querem ir à freguesia, querem ir à aldeia do pai e do avô. Portanto, nota-se uma preocupação em criar esta ponte com o Canadá e Portugal. Muito bem. Falou aqui sobre conceitos que estão muito na ordem do dia, não é? Esta questão da identidade étnica, da integração, da imigração. Enfim, tem-se falado muito sobre isto na sequência do que aconteceu nos Estados Unidos, não é? Com a morte do George Floyd. Enfim, já há aqui um desdobramento em muitas sub-questões. E aí no Canadá isto também está a ter alguma repercussão, não é? Com muitas reivindicações em cima da mesa, e que tem muito a ver com esta questão da integração de minorias. Mas, pelo que me conta, o Canadá é um país muito acolhedor, enfim, não me parece, pelo seu discurso, que haja aqui grandes dificuldades, ou pelo menos relativamente a outros países que, se calhar, integram menos facilmente comunidades imigrantes. Portanto, a minha pergunta vai um bocadinho nesse sentido. Se Portugal, enfim, os portugueses são uma comunidade bem recebida, mas acredito que hajam outras que não sejam tão bem recebidas aí no Canadá, correto? Sim, mais uma vez, fazes uma pergunta pertinente. Acontece que os Estados Unidos são o nosso quintal, quase, ou o nosso vizinho. E há uma diferença abismal em relação a questões de racismo, a questões de falta de integração. Os Estados Unidos é um país polarizado, onde a questão racial, a importância da questão racial lá é muito diferente daquela que se faz aqui no Canadá. Eu digo sempre, nos Estados Unidos, há três Estados Unidos. The white, the black and the brown United States. Uhum. Portanto, e infelizmente, isso aqui poderíamos passar horas aqui, a comunidade afro-americana, portanto, desde séculos, sempre sofreu muito e teve problemas de se integrar nos Estados Unidos, porque a comunidade branca, uma grande parte da comunidade branca não aceita os afro-americanos. E se formos ver os índices de segregação residencial são altíssimos para as comunidades afro-americanas no Canadá. Nós, geógrafos, lidamos muito com o índice de segregação. Se compararmos com o Canadá, os índices de segregação das comunidades afro-americanas são baixíssimos, o que mostra que há uma integração maior, uma integração residencial maior destas comunidades. Por outro lado, os níveis de pobreza dos afro-americanos é muito alta nos Estados Unidos. Ok, 20% ou 25% da população afro-americana são mesmo pobres, com salário ainda inferior ao salário mínimo. Portanto, essas diferenças são mais visíveis nos Estados Unidos do que são no Canadá. E isto reflete-se depois na integração. Claro que o caso dos Estados Unidos é um problema que tem-se perpetuado ao longo dos anos e, infelizmente, com o atual presidente, a situação não melhorou e só vai melhorar quando ele deixar o cargo de presidente dos Estados Unidos, isto na minha opinião. Em relação ao Canadá, o que nós verificamos é o seguinte: apesar de, na minha opinião, sermos um dos melhores países no mundo para receber e recebe muito bem os imigrantes, nós verificamos que duas coisas que eu gostaria de mencionar é que houve mudanças consideráveis nas políticas de seleção dos países de imigração. Portanto, antes de 1990, a maior parte dos imigrantes que vinham para o Canadá eram brancos.
vinham da Grã-Bretanha, vinham da Europa, e, portanto, eram uma imigração até certo ponto seletiva. A partir dos anos 90, isso vai-nos levar à questão que me levantaste, a partir dos anos 90, a maioria dos imigrantes que chegam ao Canadá vêm de onde? Vêm da Ásia, vêm da África, vêm das Caraíbas, vêm da América Latina e vêm do Médio Oriente. Portanto, nós estamos a ter aquilo que os censos do Canadá definem como minorias visíveis. Sim. Ok? São minorias visíveis. E, portanto, é natural, e eu tenho verificado isto, de que estas minorias visíveis estão a ter mais problemas de integração do que aquelas comunidades que vieram da Grã-Bretanha, que vieram da Europa, incluindo de Portugal, da Alemanha, da Itália, da Grécia, onde temos grandes comunidades aqui. Isso tem mais portanto, uma vez a ver com a supremacia branca, não é? Exatamente, tem a ver com a supremacia branca e, como se diz em inglês, race matters, unfortunately. Exato. Portanto, a cor da pele da pessoa está a ter cada vez um papel mais importante. Eu acabei de fazer um estudo agora com a comunidade mexicana na cidade de Vancouver, com uma aluna mesmo mexicana, e nós verificamos que o acesso à habitação por parte dos mexicanos nos subúrbios de Vancouver, para além de várias barreiras de ordem económica, verificamos que alguns proprietários de casa eram relutantes em arrendar uma casa a um mexicano, porque pensa que ele está ilegal, porque pensa que ele não tem um trabalho. Quando nós, na realidade, verificamos que a nossa amostra eram pessoas com um grau de instrução relativamente alto. Porque nós temos gente a vir da Ásia, da África, da América Latina, do Médio Oriente, etc. Estes imigrantes têm altos níveis de escolaridade, muitos deles. Muitos deles eram professores, eram bancários, têm diplomas em universidades. Só que o que acontece neste momento no Canadá é que eles estão a ter um problema de integração no mercado de trabalho. Porque não, muitas vezes os diplomas não são reconhecidos e eles acabam por fazer, desempenhar trabalhos que não têm nada a ver com as qualificações que eles tinham no seu país de origem. Esta é, na minha opinião, uma das barreiras maiores que encontram os imigrantes, é a integração deles no mercado de trabalho, acompanhada de uma certa discriminação. Mas uma coisa que gostaria de mencionar aqui é que são duas realidades diferentes. Aquela que se vive nos Estados Unidos e a realidade no Canadá. Certo. Falou aqui sobre esta questão das dificuldades ao mercado de trabalho. É curioso observar que a própria pandemia, enfim, agora não falando tanto do caso do George Floyd, mas a própria pandemia tem deixado à flor da pele estas fragilidades vividas nas comunidades imigrantes, não é? Vemos vários ativistas a falar sobre isso, a falar sobre a necessidade de se dar residência permanente a estas pessoas, que estão na linha da frente, muitas vezes, são trabalhadores essenciais e que não têm a sua situação regularizada. Portanto, esse é um problema neste momento que está agravado com a pandemia. Que soluções é que acha que devem ser implementadas? Bom, bem bom que estás a mencionar esta questão. Eu estou numa região, vou dar-te um exemplo, numa região onde uma região agrícola em que nós dependemos muito de trabalhadores mexicanos para virem trabalhar aqui no Val. E o que é que acontece? Alguns trouxeram o Covid-19, e, portanto, houve uma certa reação da comunidade, porque eram imigrantes. Claro que há vários imigrantes, um pouco por todo o Canadá, no sector da construção, no sector da agricultura, etc., que estão com contratos precários. As próprias condições de habitação que lhes são dadas não são as melhores. Eu acho que neste aspecto há muito trabalho a fazer, e uma das soluções era, em vez de dar contratos de um ano ou de 2 anos, permitir a todos estes imigrantes que têm um contributo muito grande para diversos sectores da economia canadiana, que se pudessem legalizar, ficarem no Canadá o tempo inteiro e mais tarde chamarem as suas famílias. A economia do Canadá e a dos Estados Unidos é ainda muito mais em determinados sectores, como o caso do sector da agricultura nos estados do sul dos Estados Unidos, depende grandemente da imigração. E nós não podemos tratar os imigrantes como um objeto até certo ponto. Enquanto puderes dar o litro, tudo bem. Quando não puderes dar o litro, portanto, enviamos estas pessoas para os seus países de origem. Aliás, isto é comum um pouco por todo o mundo, nos países de imigração. Quando a economia funciona,
quando a economia funciona, os imigrantes são bem recebidos e são recebidos de braços abertos. Quando a economia não funciona, quando há epidemias e outras catástrofes naturais, os imigrantes são os primeiros a pagar o preço destes problemas que acontecem. Ou seja, é quase que esse protecionismo fica mais à flor da pele. Sim, sim. As pessoas tornam-se menos tolerantes. Tornam-se menos tolerantes. E isso é fácil. Claro que as minorias visíveis é muito mais visível. E no caso do Canadá, por exemplo, temos uma outra componente que são os nativos, os povos nativos. Exatamente. Isso dava para fazer um outro programa. Portanto, eu continuo a dizer que somos um dos países melhores do mundo em termos de acolhimento aos imigrantes, mas nós ainda temos um trabalho de base a fazer em relação aos First Nations, aqueles que já cá estavam quando os europeus chegaram, e em relação aos imigrantes. Ser imigrante, tens que provar. As lutas são sempre muitas, devido à cor da nossa pele, devido ao nosso accent, que somos facilmente identificáveis, que a língua, o inglês ou o francês, não é a nossa língua materna. São muitas as barreiras. E hoje, quando vês imigrantes em posições de destaque, eu acho que cada imigrante, sobretudo aqueles que chegaram, não só aqueles que chegaram a posições de destaque, mas de uma maneira geral, quando um imigrante consegue se integrar, todo o imigrante, seja ele homem ou mulher, ele tem uma história muito rica para contar, com alguns dissabores também, em que muitas vezes a discriminação é corrente, existe e marca-nos negativamente. Temos que provar sempre que somos tão bons ou melhores para conseguirmos determinadas posições. Claro que isso é um problema que acontece um pouco por todo o lado. Os nossos portugueses que foram para a Europa viveram barreiras, continuam a viver barreiras também de integração. Os portugueses que foram para a Venezuela, para o Brasil, tiveram outros tipos de barreiras. Os que foram para a África do Sul também. Não é por acaso que temos 5 milhões de portugueses espalhados por todo o mundo. Uhum. E apesar de depois da integração de Portugal na comunidade europeia, Portugal hoje é um país mais moderno, um país mais aberto ao mundo. Eu sempre que vou a Portugal, eu adoro ver os nossos jovens, eu adoro falar com eles. A nível de universidade, eu vejo que eles falam inglês, eles sabem tudo e mais alguma coisa sobre história e geografia, não só da Europa, mas um pouco de todo o mundo. Isso não tem nada a ver com aquele Portugal que eu conheci, que vivi até 1978. E, portanto, eu continuo a pensar que Portugal está cada vez mais aberto ao mundo. Portugal deve utilizar, deve explorar, no bom sentido da palavra, cada vez mais estes 5 milhões de portugueses que estão espalhados por todo o mundo, porque é uma diáspora riquíssima, e Portugal deve se aproximar cada vez mais desta mesma diáspora, criando laços, criando pontes, porque Portugal hoje, com 10 milhões aproximadamente, mais 5 milhões, faz de Portugal cada vez um país maior na Europa. Não fosse Portugal já um país grande na Europa, não só devido à sua história, mas pelo facto de que Portugal continental, Açores e Madeira, com todo aquele oceano Atlântico que banha e que pertence a Portugal, já faz de Portugal o quê? O terceiro maior país da Europa. É importante mencionar isso aos nossos jovens. Mas na história, sempre que se fala da história de Portugal, não podemos negligenciar as 5 milhões que estão dispersos por todo o mundo. E a diáspora canadiana, portuguesa, de origem canadiana, é uma componente também fundamental, porque a imigração para o Canadá foi dos destinos mais importantes. Para além da Europa, tens os Estados Unidos, tens o Brasil e depois tens o Canadá. Uhum. Para além de outros países, claro. Sim, já que falamos sobre esse assunto, gostava de lhe fazer uma pergunta um pouco mais pessoal. Se pudesse voltar atrás no tempo, teria escolhido outro país que não o Canadá para imigrar? Ótima pergunta. Eu, como professor universitário, tenho tido a oportunidade de viajar um pouco por todo o mundo. E tenho tido a oportunidade de trabalhar com grupos de imigrantes. Eu não escolheria nenhum outro país no mundo. Portanto, Portugal foi a minha mátria, não esqueço, tenho uma paixão muito grande por este país. É em Portugal, sobretudo nos Açores, que tem a minha família. Portugal é um país único. Por isso mesmo. E tem um país com qualidades únicas. Mas, como pátria, país de adoção, só há um,
que eu escolheria o Canadá. Continuo a dizer, e isso está em alguns dos meus escritos, das minhas publicações, há um país que não é perfeito, mas não há nenhum país perfeito, mas é daqueles que mais se aproxima da perfeição em termos de integração de imigrantes. E eu noto que as novas gerações, não só em Portugal, mas um pouco por todo o mundo, mas a nossa juventude em Portugal, porque Portugal é um país extremamente tolerante. É verdade. Portugal é um país aberto à imigração. É um país, há estudos que são publicados, agora esquece-me o nome daquela organização que publica anualmente o poder de integração que um país tem em relação a imigrantes, e Portugal aparece muito bem classificado. Quer dizer, Portugal tem uma história, fomos um pouco por todo o mundo, estivemos nas colónias e hoje chegamos a certas cidades em Portugal, o caso de Lisboa, nota essa tolerância em Portugal, apesar de ser um país que não tens o poder económico que tem o Canadá, faz parte do G8, como se costuma dizer, mas Portugal e os portugueses são tolerantes e, felizmente, eles aqui são muito bem recebidos. Claro. Pela sociedade. Oh, essa característica da tolerância é certamente uma característica que também ajuda aos imigrantes portugueses quando imigram, não é? Portanto, tem essa abertura para também assimilar outras culturas com tolerância, com sentido de inclusão, tudo isso. Certamente. Claro que houve duas gerações. Houve aquela geração que chegou antes do 25 de Abril, em que Portugal era um país fechado. Portanto, e houve aqueles imigrantes que chegaram depois do 25 de Abril, incluindo, recebemos milhares de portugueses que tinham vindo também das ex-colónias e que vieram trazer sangue novo, ideias novas. Alguns deles distinguiram-se na mídia portuguesa, alguns foram meus amigos, já nos deixaram. Portanto, a nossa comunidade passou por diferentes fases, mas somos um povo tolerante, o povo português. Esta é a minha opinião, e viver no Canadá, eu acho que, e respondendo à tua pergunta, eu não excluiria nenhum outro país. Claro que sim, onde eu vou aos Estados Unidos, se eles me perguntassem se eu excluiria, por exemplo, os Estados Unidos, a minha primeira resposta era de que os Estados Unidos está mesmo em crise, e eu fico sempre muito triste sempre que vou lá, tenho ótimos conhecimentos, muitos contatos com universidades e colegas a nível da universidade, mas a situação dos Estados Unidos é preocupante. É preocupante, e o Covid-19 só veio trazer à tona d'água todos esses ressentimentos, toda essa discriminação que já perdura há dezenas de anos nos Estados Unidos. Os Estados Unidos são três Estados Unidos, é a costa este e a costa oeste, em que são americanos muito tolerantes, muito mais abertos à diversidade ética, e depois tens o interior dos Estados Unidos, que é digna brincadeira aos meus alunos, é aquilo que eu chamo de Jesus Land. São mais conservadores, etc. E aí, realmente, portanto, nós às vezes é injusto de dizer que os Estados Unidos são, pomos todos no mesmo saco. Não, há realmente grandes diferenças regionais nos Estados Unidos. Mas estamos aqui para falar do Canadá, e em relação ao Canadá, eu também fui bem. Também é interessante fazer esse paralelismo. Falando agora também um bocadinho sobre a questão da pandemia, mais em pormenor, como é que acha que o governo está a responder a esta crise? Bem, mal? Qual é a leitura? Bom, mais uma vez, eu não posso deixar de falar dos Estados Unidos e Canadá. Sim. Nos Estados Unidos tem sido uma tragédia total, vocês estão a par e passo do que está a acontecer nos Estados Unidos. No caso do Canadá, portanto, eu diria que Quebec não reagia a tempo de confinamento. Quebec foi a província, e é a província que foi mais afetada, seguinte da província do Ontário. E quando falamos do Ontário e do Quebec, estamos a falar de Montreal e Toronto, mas temos que tomar em consideração de que o Covid propaga-se, a um ritmo muito mais acelerado em zonas urbanas, onde há uma grande densidade populacional. Daí não me surpreender de que Toronto e Montreal tivessem sido, e as grandes regiões urbanas à volta dessas cidades, tivessem sido as mais atingidas. Quebec reagiu tarde, Toronto reagiu da melhor maneira possível, fazendo o melhor. E, portanto, depois temos o resto do Canadá. É preciso ver, quando falamos do Canadá, isso é um país que, claro, enorme.
E de Vancouver a Toronto ele leva 4 horas de voo. Sim. Portanto, e se for de Vancouver para St. John's, Newfoundland, tem 5 horas e poucos minutos, mais ou menos, a viajar. Portanto, as coisas fizeram-se a ritmos diferentes, tal como na Europa. Portanto, a Itália primeiro, depois a Espanha, a Inglaterra reagiu muito tarde. Portanto, o mesmo aconteceu aqui no Canadá. Na província de onde estou, fomos menos atingidos em termos percentuais. E isto em relação à população que temos, fomos das províncias que melhor se comportou, entre aspas, e que melhor reagiu, Sim. portanto, ao Covid-19. Portanto, cada província fez o melhor possível, e claro que neste momento a grande preocupação para nós canadianos, continuamos com as fronteiras fechadas em relação aos Estados Unidos, é realmente abrirmos a televisão e vermos o que é que está acontecendo nos Estados Unidos, que é um ressurgimento do Covid-19, onde as pessoas não usam máscaras, e eu já deixei, ou vou deixar em breve, porque já não posso ver o que está acontecendo nos Estados Unidos. Em relação ao Canadá, a não ser que haja uma segunda, nesta segunda, possamos ter uma segunda fase e a coisa vá piorar, ninguém pode prever o que é que vai acontecer. Mas, de uma maneira geral, o Canadá tem reagido bem a esta questão. Claro que é difícil a questão de confinamento e o Portugal sendo um povo latino, um povo de confinado, um povo de festas. Eu acho que aqui nós fomos capazes de se portar melhor, porque o canadiano é uma pessoa mais fechada, o próprio clima ajuda-nos a ficar mais em casa. Eu acho que foi mais difícil para vocês em Portugal do que para nós, no Canadá. Qual é que é a sua percepção do que está a acontecer em Portugal? Não sei se tem familiares a viverem no país. Qual é que é a ideia? Portanto, eu acompanho sempre de perto, e quando chego da universidade faço duas coisas. É ver o telejornal, incluindo o telejornal dos Açores, o telejornal, que vocês têm isso, não vejo, vejo 24 horas, e vejo o website do Meia Benfica. Portanto, isso faz parte da minha religião. Portanto, acompanhei de perto, não só através dos meus familiares, pais e irmãos que estão em São Miguel, e verifiquei que em Portugal, de princípio, foi um choque, mas os portugueses comportaram-se muito bem. Eu fiquei positivamente impressionado de ver as pessoas a respeitarem, portanto, todas as ordens que foram dadas pelos diferentes departamentos de saúde. Portanto, eu acho que os portugueses se comportaram bem. Em relação aos Açores, ainda muito mais, porque somos ilhas, foi fácil fechar os Claro. aeroportos, interdir quem que entrava ou não entrava. E portanto, surpreendendo, e aliás, os resultados no fim da primeira fase eram muito positivos. Entretanto, na última semana, por aquilo que eu vejo através das notícias, há focos que estão a aparecer. Portanto, depois do desconfinamento, os portugueses, entre aspas, explodiram. E eu compreendo. O mar, vocês têm aí o mar, que é uma fonte muito importante. Mas eu acho engraçado, e digo aqui aos meus colegas do Canadá, vocês controlam o número de pessoas que entram para uma praia. Nós não temos isso aqui. Portanto, eu acho que Portugal está no caminho certo, é difícil para todos, mas Portugal podia ser bem um exemplo para outros países, incluindo os Estados Unidos. Muito bem, professor. Já acho que já lhe fiz todas as perguntas. Haveria certamente muitas outras e ficaríamos aqui a falar todo o dia. Não sei se gostaria de acrescentar alguma mensagem final. Bom, agradecer o convite e portanto, encorajar sempre a nossa mídia portuguesa, esteja ela localizada no Canadá, Estados Unidos, um pouco toda a diáspora e até mesmo em Portugal, de nos mantermos em contato. A mídia tem um papel fundamental em criar laços, a criar pontes com a nossa riquíssima diáspora que nós temos dispersa por todo o mundo. A diáspora portuguesa, esses 5 milhões, é uma componente importantíssima de Portugal, e vocês aí têm uma palavra, têm um papel muito importante. Portanto, para ti, para todos aqueles que trabalham contigo, votos de um Safe Summer. Muito obrigada, professor José Carlos, e desejo-lhe um ótimo Canada Day. Obrigado, obrigado. Até à Obrigada. próxima.